A capital mato-grossense se prepara para o segundo turno da eleição para prefeito de Cuiabá. No primeiro turno, Abílio Brunini atingiu 39,61% dos votos e Lúdio Cabral 28,31%. Os dois candidatos são parlamentares. Lúdio Cabral é deputado estadual. Ele é médico sanitarista e já foi vereador da capital mato-grossense por dois mandatos, entre 2005 e 2012. O goiano está disputando a prefeitura pela segunda vez. Abílio Brunini também já disputou o executivo municipal no último pleito, bem como já foi vereador e atualmente é deputado federal por Mato Grosso. Os dois candidatos representam a polarização entre a esquerda e a extrema-direita, uma polarização que ganhou mais espaço nas redes sociais a partir do pleito de 2018. Mas o que chama a atenção são as pesquisas, onde o candidato petista alcançou o candidato do PL aqui na capital do agronegócio. A diferença entre o perdedor e o ganhador muitas vezes é pequena. Se a gente observar Cuiabá, o PT, embora nunca tenha chegado a ser vitorioso, sempre teve uma quantidade de voto considerável. O próprio Lúdio disputou uma eleição recentemente, onde ele disputa a prefeitura muito próximo do ganhador. Essa diferença existente é devido ao conflito das classes existentes nas grandes cidades. Aqui é a capital do agronegócio, mas não se vive apenas e tão somente de agronegócio. Nós temos muitas pessoas, inclusive, excluídas do mercado de trabalho. Mato Grosso elegeu no primeiro turno 141 prefeitos e 1.433 vereadores. O perfil do eleitor do interior se mostra diferente daqui da capital. Porque as relações sociais são diferentes. A pessoa mais rica da cidade do interior normalmente é padrinho dos filhos dos mais pobres. Então existe uma relação familiar e não político-partidária. Essa proximidade faz com que a discussão política e até a pressão política é exercida muito mais por aqueles que têm poder do que numa cidade grande. O cientista político ainda questionou as pesquisas aqui no estado. A gente tem um mapa e um ideal de pesquisa aonde as pessoas viviam de forma nuclear dentro das famílias. Então o pai conversava com a esposa, com os filhos com os vizinhos com o vizinho. Então quando se pinça uma amostra dessa, você puxava o pensamento de um grupo muito grande que morava naquele bairro. A sociedade mudou. Hoje ela se relaciona através das redes sociais, seus grupos não moram no mesmo bairro, muitas vezes não moram nem na mesma cidade e na mesma casa. Tem 4, 5 pessoas e tem 4, 5 opções políticas. Não existe mais esse fator homogêneo. Os métodos e as formas de montar questionário, de fazer pergunta, de mapear a cidade, ela terá que ser mudada.